Quer ouvir música de qualidade? A Rádio Universitária oferece isso e muito mais para você. Criada em 1962 e outorgada em 65, a concessão da emissora foi a primeira no país para a radiodifusão educativa. A programação musical destaca a música popular brasileira em seus mais variados gêneros, além de sertanejo raiz e música erudita nacional e internacional. Também conta com programas que informam e divulgam ações e pesquisas da UFG, sendo um canal de conexão da sociedade com a universidade, e promove a cidadania e democracia. Todo o trabalho é desenvolvido pela equipe de profissionais da rádio e estudantes da Faculdade de Informação e Comunicação da UFG. Sintonize sua rádio na 870M, acesse pelo site radio.ufg.br ou o aplicativo Minha UFG e ouça música e informação de qualidade.